turma, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Climotos Mecânica Automotiva, seu canal de mecânica aqui no YouTube. Hoje nós estamos no elevador com um Corolla. Corolla já esteve aqui na oficina outras vezes, né? A gente fez um trabalho de pinças e mais algumas coisinhas. Mas dessa vez ele voltou vazando água e óleo. O que aconteceu para vazar água e óleo nesse carro, né? Então o que a gente vai fazer aqui? Deixa eu ver se eu consigo dar uma pressão na bomba lá em cima, ó. Que eu já tô com uma bomba de pressão aqui, tá? Olha aí, ó. E já não tem mais pressão, né? Então vou fazer o seguinte, ó. Vocês vão acompanhar, ó. Vou dar pressão 1. Pressão. Pressão. Vocês estão me acompanhando aí, ó. 1 bar de pressão, perfeito? E já está caindo a pressão lá, ó. Estão vendo ali? Pressão já está caindo. Vocês podem ver aqui no meu esfregão, já começa a pingar água no chão, né? Deixa eu virar minha câmerazinha aqui, minha lente. Pera aí. E nós vamos lá, ó. Com luz, ó. A gente já tá vendo que tá pingando água ali, mas onde é que tá pingando, onde é que tá pingando, onde é que tá pingando? Com ele lá, ó. Vamos ver lá. Ó lá. Olha ali, agora sim vocês vão ver ali, ó. Deixa eu pegar, vou dar um zoom ali. Olha lá, ó. Vocês estão vendo ali, ó. Tem toda uma vedação ali entre a tampa da corrente e o bloco do motor e está vazando ali, ó. A nossa bomba d'água, ela realmente, ela é nova, mas o problema é ali. Olha ali. Beleza, turma? Vamos lá, então, ó. Daí vem água por baixo, vaza tudo por aqui, ó. Vaza ali. O retentor do vira, ó, tá vazando pra caramba. E nosso eixo com folga. Acho que com essa câmera aqui eu consegui mostrar melhor, né? Então é isso aí. Vamos começar a desmontagem. Agora a Corolla quase pronta aqui. Quase pronta a desmontagem, né, turma? Vocês estão vendo tudo aí? A gente ainda tem que tirar toda essa capa aqui da correia da frente, ó. O suporte aqui não saiu, ó. Porque lá, vamos dar um zoom lá, ó. Aqui tem um parafuso, ó, 15. O pessoal botou atravessado e soltou a porca que vai dentro da longarina. A gente pegar aqui, ó. Ó, aqui eu já tirei o parafuso. Aqui em cima também eu tirei o parafuso, ó. Que vai ali, ó. E deu tudo certo, que é os parafusos originais. Aqui o pessoal botou um parafuso errado e desmanchou. Depois eu vou ver como é que eu faço isso aqui. Acho que vou ter que cortar aquele parafuso ali, ó. Pra gente poder ver o que que faz aí. Olha, a bomba d'água é nova, a gente tá tirando, mas tem um parafuso que vai arriscar quebrar, porque foi colocado atravessado também. E tem um monte de rosca espanada nesse carro aqui. Não sei exatamente como que nós vamos fazer. Eu vou ter que desmontar e buscar licóide, buscar uma coisa para poder consertar todas essas cacas que foram feitas. Mas é muita caca num carro só, né, turma? Mas, no mais, é isso aí. Aqui na nossa bancada a gente já tem, ó, o suporte, polia. As bobinas tinham umidade, tá? Eu vou ver o cliente que foi, aconteceu, porque que tinha essa umidade aí. E a gente começa a refazer. Esse cabeçote tem um histórico de ter sido tirado para ser feito, tá? Uma outra oficina cobrou para tirar o cabeçote para fazer. E como eu já disse da outra vez, esse cabeçote, ó, não tem marca de que foi removido, tá? Mas tem gente que é mágico aí. Não sei como é que eles conseguem fazer esse tipo de coisa. No mais, é isso aí. Vamos continuar desmontando. Quando eu tirar a tampa aqui, eu já mostro pra vocês como é que fica aí. Ah, aqui embaixo também. Aqui embaixo a gente já tirou a polia ali. Ó. Já tirei o retentor, já mandei vir. A nossa bandeja aqui embaixo, ó, tá no lugar. Tá com as madeirinhas, o cavalete ali. Por que que tá assim? A hora que eu tirar a bomba d'água, vai correr água, vai molhar tudo. Então, melhor cair dentro da bandeja do que ficar molhando toda a oficina. Agora com o Corolla já desmontado, turma, fiz um pendente de lâmpada aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue iluminar bem ali e puxar os nossos zooms ali. Vamos ver um lugar bom aqui, ó. Tá ali, ó. Bem nessa parte aí, ó. Bem aí é que vazava água, né? Estão vendo ali, ó, como tá limpo o motor por dentro. Tudo. Vamos ver se a gente pega por aqui, ó. Olha a sujeirada que tá aí, ó. Olha aí. Bonito, né? Ó, o pessoal sempre tirou a tampa, não limpou e largou um silicone por cima do outro. Beleza. Aqui na bancada
plástico que nós temos aqui. Olha só. Silicone, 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 silicone. E bem na parte, né, que não vazou ali, que vazou no caso, ó, que é aqui, ó. Olha aqui. O silicone não teve contato. Tá vendo aqui, ó? O jeito que ele foi passado com o dedo aqui, ó, ele ficou. Aqui ele pegou, ó. Aqui ele não ficou, ele não colou, não teve contato. Bem provável eles forçaram a tampa, a empenou e aconteceu isso aí. Então o que a gente vai fazer? A gente vai limpar essa tampa, vai fazer o cordão de silicone correto, tá? Aqui é um silicone, não tem o que fazer, é assim mesmo. E vai reinstalar ela, ó. Ó, o estado dela tá aqui. A gente vai botar o retentor novo aqui no lugar. E a bomba d'água trabalha aqui, ó. A bomba d'água é nova, realmente é nova, ó. Olha aí. A bomba d'água bem bonita. Só foi tudo mal feito. Olha a quantidade de parafusos e peças que sai dali, né? Então, agora é limpar tudo e começar a remontar. A junta da tampa de válvula, o que aconteceu? Um tempo atrás a gente trocou essa junta. Vamos pegar ela aqui. Deixa eu ver qual é o lado dela. Aqui, ó. Olha aqui. Eu não sei o porquê que aconteceu isso aqui, ó. Não teve excesso de torque, que a tampa tem limitador de torque, tudo. Mas a junta se espedaçou. Então essa junta é em garantia, tá? E o restante ali é um serviço normal, tá, turma? Beleza? Agora a gente pega, ó. Deixa eu pegar aqui por cima, vou iluminar aqui, ó. Olha aí, saiu toda a lateral do motor aqui, ó. Show de bola. Então, agora é limpar. Quando tiver tudo limpo, eu chamo vocês aqui. Aí a gente vai ver como é que ficou. Reaplicamos o silicone. Silicone eu peguei um Loctite Black 598, que é o único que eu acredito que funcione. E vamos remontar esse carinha aqui conforme ele merece. Depois nós vamos ter uma diquinha aqui, ó, sobre o tensionador. Esse tensionador aqui tem um processo aqui pra gente instalar ele, ó. Depois a gente mostra aí pra vocês. Então, turma, como vocês viram, já desmontamos o Corolla aqui, né? Uma coisinha que eu quero mostrar pra vocês. Sempre perguntam pra mim, quanto que custa tal serviço? Quanto custa tal serviço? Vocês estão vendo esse tanto de peça aqui, ó? Ó, tem uns pistãozinhos, tem umas coisinhas ali, ó. Meia dúzia de coisinha, né? Eu não sou de fazer isso, mas olha aqui. Olha aí, gente. É caro ou não é? Vocês viram aí? É, turma. Isso tudo vai para esse carinha aqui, ó. Nós vamos começar a montagem desse motor aqui. E essa semana aqui a gente já libera esse carrinho. Isso é só de peças para interna motora. Meia dúzia de peça aqui. Quase 3 mil reais. Então, seguimos aqui no Corolla. Bom, galera, encerrando o dia de hoje. Já temos aqui a tulipa, né? A gente vai mandar encher ela. Deixa eu pegar aqui. Por que que a gente vai mandar encher ela ali, ó? Olhem lá dentro, ó. Olha o desgaste que tem ali, ó. Vocês estão vendo ali? Ali tem desgaste. Aqui também tem um desgaste, ó. Conseguiram ver lá? Deixa eu pegar aqui. Nossa, cara, a imagem dessa câmera é incrível. Olha aqui, ó. Outro desgaste ali, ó. Tá vendo? Bem ali, ó. Isso é um desgaste da tulipa, ó. Isso aqui faz o carro vibrar. Vocês estão vendo ali? Deixa eu ver se eu consigo ir mais na luz aqui, ó. Olha lá, ó. Vou virar aqui de novo essa tulipa. Olha lá, ó. Olha o tamanho dessa panela que tem ali, ó. Bem ali. Opa, não deu foco. Olha lá, ó. Show, né? Tô adorando essa câmera aqui, gente. Muito boa. Depois vocês digam aí se a imagem ficou boa, se ficou ruim. Ó, a nossa baciazinha tá lavando peça. E ali, nós temos aqui, ó, nossas peças limpas, né? Tampa da corrente limpa, tampa de válvula limpa. Nossas polias, suporte do motor, bobina. E aquele ali, ó. Aquele ali nós vamos dar uma super dica para vocês depois. Tá? Que ali é o tensor da corrente. Então, aqui nós temos todas as nossas peças. A bomba d'água está ali, ó. Beleza? Aqui é o tensor da correia auxiliar, bomba d'água.
E olha essa capa, gente. Olha essa capa. Me digam aí se vocês... Não é bonito de ver um serviço desse? Hein? Show de bola. Então amanhã de manhã eu vou limpar toda essa parte aqui, ó, das correntes, que eu não limpei ainda. Dediquei aquela parte ali. Vamos encher essa tulipa aqui. Isso. Vamos botar uma triseta nova. E montar esse eixo no lugar vai parar a vibração. Eu ainda vou desmontar o eixo de lá, porque eu quero ter certeza que nós temos um problema só em um eixo, não em dois eixos, beleza? Ó, já fizemos a limpeza aqui de toda essa face do bloco. Agora o que a gente vai fazer é o seguinte: vamos fazer a aplicação do adesivo silicone e montar essa tampa lateral, deixar torqueado. E olha lá, ó, tem um defeito ali que eu acho que vocês não viram ainda, ó. Vocês estão vendo ali, ó? Olha o que o pessoal fez, botou um parafuso muito grande para prender a bomba d'água e foi bem ali, ó, na parte de baixo, ó, onde ergueu a tampa e criou aquele vazamento. Então foi um defeito colocado após a troca da bomba d'água, tá? Olha lá, ó. Volta ali, olha ali. Aí vocês estão vendo o lugar onde o parafuso atravessou a tampa, né, e marcou o bloco. Não vai ter problema, vai dar igual, só vamos ter que colocar os parafusos corretos, né? Para isso não ter mais problema e não acontecer mais. Eu tinha visto mais um belzinho ali, ó. Ó, estão vendo ali, ó, que tem uma meia lua ali, ó. Vamos ver se foca, ó, ali, ó. Aqui também entrou um parafuso muito grande e marcou o bloco. Então a gente vai substituir os parafusos, botar os parafusos corretos para que isso não aconteça mais. Oh, errei o zoom aqui agora. Tô adorando essa câmera aqui, gente. Olha que beleza. A gente pode ver todos os detalhes. Show de bola, hein? Tava filmando com a GoPro. Agora acabou o negócio, acabou o problema aqui, ó. Agora temos zoom. Podemos ver os detalhes. É isso aí, turma. Deixa eu aplicar o silicone. E a gente já começa a instalar a tampa. E mostrar pra vocês aí como é que tá. Deixa eu gerar minha tela pra ver aqui também. Olha aí. Estão vendo aqui, cara? Os caras riscaram aqui, ó. Muito triste, né? A tampa já está no lugar, todos os parafusos, bomba d'água está no lugar. Tive que fabricar alguns parafusos porque estava faltando. Outros que eram, passava direto ali, né? Agora sim, ó. Toda a tampa no lugar e o suporte já está lá, ó. Esse suporte é o que segura o motor aqui. Beleza? Agora a gente vai prender o alternador. Vai prender a bomba da direção hidráulica que está ali, ó. E vai colocar o tensionador da correia de acessórios. Tensionador da correia de acessórios, que é esse carinha que tá aqui, ó. Ó, vocês estão vendo aqui? Tem que deslocar um pouco o motor para cima, porque o parafuso dele é muito comprido. Agora uma dica, uma curiosidade aqui, ó, para vocês. Esse aqui é o tensor da corrente, ó, tá vendo? Ó, ele tem uma travinha aqui do lado, ó. Deixa eu pegar aqui. Com a mão só vai ser complicado, ó. A gente empurra ele até embaixo. Ih, não deu certo aqui, ó. Porque ele tem uma outra coisinha aqui do lado. Pera aí. Ó, vocês estão vendo aqui, ó. Tem uma travinha aqui, né? Se eu empurrar aqui, não vai. Então, eu destravo ele aqui. Empurro até embaixo. E solto aqui. Pronto, ó. Daí o que que acontece, ó? Parafuso aí, ó. A primeira função do carro, a corrente vai vibrar. E, ó. Olha ali. Soltou. E vai regular automático. Beleza, turma? Então vamos instalar tudo no lugar. Quando eu voltar aqui, a gente vai estar remontando o carro por cima já. Já agora aqui tudo montado, já tem o retentor no lugar, correia já está no lugar. Já está tudo muito bonito, tudo torqueado, já tem trava química aqui na porca do VB. Aqui na mesa, ó, chegou para nós aqui, já chegou sonda. Então, chegou a sonda aqui do Corolla. Junta da tampa de válvulas vai ser uma Elring, tá? A outra deu BO. Então vamos botar uma Elring em marca alemã. Espero que essa marca não vá dar problema, né? Mas normalmente não dá problema. Elring é top demais. É isso aí. Agora vamos remontar tudo. O semi-eixo aqui já tá chegando. Daqui a pouco o eixo volta pro lugar. E a gente já vai dar uma volta com esse carro para ver como é que ficou. Corolla quase pronto, gente. Eixo já no lugar. Aqui por cima já funcionando. E nós aqui monitorando aquela sonda que já incomodou outras vezes, né? Dessa vez nós trocamos a sonda aí. Por que trocamos a sonda? Ela estava com lentidão, estava muito lenta, então ela demorava até começar a ler e nisso gerava avaria de sonda.
trocamos ela, o gráfico melhorou bastante, a resposta do gráfico melhorou bastante. E agora na parte fria já não temos mais a falha relativa à sonda que nós tínhamos antes. O carro aqui já está funcionando muito bem. Vamos deixar ele trabalhando até armar o eletroventilador algumas vezes, para ver se nós não teremos fuga aí de água em algum lugar. Fuga de pressão de óleo não vi em lugar nenhum, funcionou maravilhosamente bem, tá? Ele já está na temperatura ideal. Vamos esperar aí agora funcionar. Depois a gente vai remontar a capa de proteção inferior, botar a roda e, como sempre, nós vamos dar uma volta com o carro, né? Aí, Corolla já no seu devido lugar. Vamos ver como é que ficou lá, ó. Não temos mais vazamento ali. Ó, vê um siliconezinho que a gente aplicou, né? Apliquei já com um pouquinho mais de vontade mesmo. Já para evitar qualquer tipo de vazamento. Olha aí a polia. Ficou bonito, né, turma? Ó, tudo muito bem limpo. Fica agora, não vai mais dar problema aqui nenhum, tá? É isso aí, galerinha. Agora, deixa eu trabalhar um pouquinho aqui. Vocês já viram como é que ficou? Vamos lá dar mais um zoom lá, ó. Não vazou. Ficou show de bola. Quase estava esquecendo de mostrar o eixo aqui para vocês, ó. Tá ali. Deixa eu ver se consigo pegar por outro ângulo aqui, ó. Olha lá. Olha lá. Beleza, turma? Tudo certinho, novo. Agora sim ficou padrão. Fala, turma! Vamos fechar o vidro dessa vez, que no último vídeo do Civic, o que que eu fiz? Eu fui gravar, mas... deixa eu passar aquela Kombi ali. Eu deixei os vidros abertos, então o vento acabou atrapalhando todo o nosso vídeo, né? Estragou todo o áudio. Vamos soltar aqui e vamos ver como é que ficou o Corolla aqui. A gente reclamava que quando botava carga no motor, o carro vibrava. Vamos ver agora. Perfeito. Perfeito, o carro foi liso. O carro foi extremamente liso. Vamos lá. Show de bola, turma. Nossa sonda aqui, ó, trabalhando muito bem. Tá, quando a gente anda, ela fica bem maluca mesmo, né? Mas ela trabalhando em marcha lenta, tá boa. Agora vamos andar. Vamos dar uma volta com ele. Ficou bom. O carro ficou bom pra caramba. É isso aí, galera. Se você é novo aqui no canal, já considera se inscrever. Se você gostou muito desse vídeo, compartilhe nas suas redes sociais. Deixe o seu like. Se gostou muito, muito mesmo e quiser me ajudar a crescer no canal YouTube, compartilhe esse vídeo nos seus grupos de WhatsApp. Manda para um amigo que tem um Corolla, que está precisando de uma manutenção preditiva, corretiva. E se você tiver alguma dúvida quanto ao vídeo, tire as suas dúvidas aqui nos campos comentários. Até o próximo vídeo.